Here it comes! Boom Shakalaka! Bem-vindos a mais um vídeo no Boom Shakalaka, e quem já me acompanha há algum tempo aqui no canal conhece os meus vídeos de 10 perguntas, né? De perguntas com alternativas. Por exemplo, eu já gravei aqui com o DPC 2%, já gravei com o Yuri Fonseca, com o Gui do Café Belgrado, com o Gui do Big Shot Pod, com o Felipe e com o Heitor do Buzzer Beater, Beiçudo do Zona do Garrafão, Laza do Live Basketball BR, Tomás do Scalene, André Fran, e agora, com vocês. Sim, há 2 ou 3 dias atrás, eu fiz 10 perguntas de alternativas A, B e C no perfil do Boom Shakalaka no Instagram, que é Boom Shakaland. Pra quem não me segue, segue lá a partir de agora. E depois que bateram as 24 horas, eu tive os resultados finais do que vocês votaram. Resultado final das votações. E eu vou mostrar aqui uma por uma da votação de vocês, por maioria simples, a alternativa que foi escolhida como a certa. E eu vou falar algumas curiosidades sobre cada uma das 10 perguntas que eu fiz. Então aí vai, 10 perguntas no Instagram, featuring todos vocês. A pergunta número 1 era qual o jogador mais novo a entrar em quadra. As alternativas eram Kobe Bryant, Andrew Bynum e Jermaine O'Neal. A resposta correta era Andrew Bynum. Esses 3 jogadores foram direto da high school para a NBA, da escola para a NBA, quando isso era permitido, e são os 3 jogadores mais novos a entrar em quadra até hoje em um jogo de NBA. O Andrew Bynum vence porque ele entrou com 18 anos e 6 dias de vida, o segundo mais novo é o Jermaine O'Neal com 18 anos e 53 dias de vida, e o Kobe Bryant é o terceiro mais novo com 18 anos e 72 dias de vida. E vocês escolheram Andrew Bynum, resposta correta. Foram 1.937 respostas, o 2.179 ali em cima são as pessoas que olharam o story, mas não necessariamente votaram. 937 para Bynum, 48%, foi um tanto equilibrado, mas vocês mandaram bem. Pergunta número 2 foi qual a maior pontuação de Chris Paul na temporada 2019-2020? 31, 36 ou 41 eram as alternativas, a resposta correta era 31. E embora tenha sido uma temporada muito acima do esperado para o Chris Paul, ele não mostrou isso necessariamente na pontuação. Aliás, curiosidade, nenhum jogador de OKC marcou mais do que 32 pontos em um jogo nessa última temporada. E eu acho isso muito bizarro, porque só a média do James Harden foi 34,3. A média de um jogador foi 34,3. Em outro time tão bem sucedido quanto, nenhum jogador marcou mais de 32 pontos, e foi o Shai Gilgeous-Alexander. Isso mostra como o time de OKC era equilibrado. Vocês erraram feio. 31 pontos foi a alternativa menos votada. 284 de 1909, votos apenas 15%, 49% de vocês escolheram 36 pontos. Mas não, Chris Paul parou no 31. Pergunta número 3. Ah, e essa era a mais polêmica. Qual estado americano tem mais títulos da NBA? Califórnia, Massachusetts ou Texas? O correto é Massachusetts. Muitos não prestaram atenção na pergunta. A pergunta era qual estado com mais títulos. Vamos para a Califórnia. Os Lakers têm 17 títulos, porém 5 deles foram em Minneapolis, então esses 5 títulos vão para conta do estado de Minnesota, então são 12. Os Warriors têm 6 títulos, porém apenas 4 na Califórnia e 2 quando o time jogava em Filadélfia, vai para conta da Pensilvânia. 12 mais 4, 16. O título do Sacramento Kings era na época que eles jogavam em Rochester, no estado de Nova York, então com 16 títulos a Califórnia perde para Massachusetts, porque o Boston Celtics sozinho venceu 17. Enganei vocês. 1345 de 1922 foi a alternativa mais votada em todas as perguntas juntas. Colocaram Califórnia, isso é 70%, apenas 23% acertaram Massachusetts, a resposta correta. Bom, até agora vocês estão 1 de 3 nas respostas corretas. A pergunta 4 era, os Hawks foram campeões jogando em qual cidade? Baltimore, Milwaukee ou St. Louis? A resposta correta era St. Louis. Como St. Louis Hawks, eles venceram a temporada 57-58 em cima do Boston Celtics de Bill Russell, a única final perdida por Bill Russell em toda a sua carreira. Os Hawks se chamaram St. Louis Hawks entre 55 e 68, foram várias temporadas quando mudaram para Atlanta de vez e nunca mais ganharam. E eles também chegaram a ser Milwaukee Hawks entre 51 e 55. Baltimore, eu inventei. Essa vocês acertaram, 1296 de 1836, o que dá 71%. Palmas para vocês e para Bob Parrott. A pergunta número 5 era qual foi o primeiro escolhido na história da loteria do draft? Hakeem Olajuwon, Patrick Ewing ou Brad Doherty? O correto é Patrick Ewing, primeira escolha no draft de 85. Essas alternativas são as 3 primeiras escolhas nos drafts de 84, 85 e 86. A questão é quando começou a loteria do draft.
até o draft de 84, o primeiro lugar ele era decidido na moedinha entre o pior colocado de cada conferência. Para 1985, que eles criaram o sistema de loteria com um sistema de retirar envelopes de dentro de uma vasilha. Dizem que houve mutreta para os Knicks ficarem com a primeira escolha e selecionarem Patrick Ewing, que o envelope estava congelado e que o David Stern pegou o envelope mais gelado, mas nada foi provado até hoje. E vocês erraram. Apenas 350 de 1854, 19%, escolheram Patrick Ewing. A maioria foi de Brad Doherty, que não é um chute ruim, ele apenas foi escolhido um ano depois. Pergunta número 6 foi: qual desses três jogadores da NBA é fictício? Summer Winter, Michael Jackson ou James on Curry? O correto é Summer Winter, verão e inverno. Eu inventei esse nome. Michael Jackson foi um jogador que sim existiu, ele jogou ali no final dos anos 80, 3 temporadas, e eu já fiz um drop aqui no canal contando rapidamente a história dele, vou deixar o link aqui em cima sobre o Michael Jackson. E o James on Curry, que parece um duelo individual em uma final recente da NBA, James on Curry, é o jogador com a carreira mais curta da história da NBA. 3,7 segundos. Esse foi o tempo total que ele ficou em quadra em sua carreira na NBA. E vocês erraram de novo, gente. Essa foi uma das mais equilibradas. O James on Curry, que é com O maiúsculo mesmo, ficou com 737 de 1836 votos, 40%, enquanto o Summer Winter, a resposta correta, ficou com apenas 32%. Pergunta número 7 foi: qual o recorde de jogos de um jogador em uma mesma temporada? 82 jogos, 84 jogos ou 88 jogos? A resposta correta é 88 jogos. Quem assiste o Boom Shakalaka deveria saber dessa, né? Não só eu já fiz um vídeo, um drop, o meu primeiro drop, contando a história do Walt Bellamy e como ele conseguiu esses 88 jogos em uma temporada, como há dois vídeos ou três vídeos atrás, quando eu estava respondendo as perguntas do Instagram que vocês deixaram, eu falei que era um recorde que dificilmente seria batido novamente. Para quem não sabe da história, ele trocou de time para um time que estava 6 jogos atrás do calendário. Como ele jogou todos, ele acabou somando 88 jogos. E vocês mostraram que prestam atenção aqui no canal. 1136 de 1813, 63%, acertaram em cheio. Walt Bellamy com 88 jogos. Só para atualizar, então, até este momento, vocês estão com 3 acertos em 7 perguntas. Pergunta número 8 foi: quantos jogadores chineses já foram campeões da NBA? 0, 1 ou 2? E, incrivelmente, o correto são 2. Vocês pensaram no Yao Ming e, no máximo, no Yi Yandian, correto? Pois temos outros 2 jogadores chineses que já foram campeões da NBA, antes dos campeões brasileiros, inclusive. O Mengke Batir fazia parte do elenco dos Spurs, campeão em 2003, quando ele jogou 12 partidas, enquanto o Sun Yue jogou 10 partidas pelo time dos Lakers, campeão em 2009. Nenhum dos dois, contudo, entrou em quadra em algum jogo dos playoffs, porém, eles têm o anel de campeão. E vocês nem suspeitaram disso. Apenas 300 de 1812 acertaram, 17%. A maioria chutou um campeão chinês. E aí eu me pergunto, vocês estavam falando do Mengke Batir ou do Sun Yue? Pergunta número 9 foi: o Steve Nash é canadense, mas onde ele nasceu? África do Sul, Austrália ou Inglaterra? A resposta certa é África do Sul. E vocês acertaram. 1079 de 1805, 60%. Austrália sem acento em segundo lugar. E eu queria que vocês confundissem com o Kyrie Irving, que nasceu na Austrália. E no conto da Inglaterra, quase ninguém caiu. Última pergunta, pergunta número 10. Quem liderou a mesma temporada em pontos e em assistências? Tiny Archibald, Jerry West ou Russell Westbrook? O correto é Nate Tiny Archibald. E essas eu enganei bonito vocês. O Russell Westbrook, por exemplo, já liderou 2 vezes em pontos e 2 vezes em assistências, porém, nunca na mesma temporada. O Jerry West também já liderou 1 vez em pontos e 1 em assistências, mas não na mesma temporada. James Harden já conseguiu liderar em pontos e assistências, LeBron James, depois dessa última temporada também, e o Will Chamberlain também já conseguiram liderar nas duas, sempre em temporadas diferentes. Só o Tiny Archibald conseguiu na mesma temporada. Em 72-73, jogando pelo Kansas City Omaha Kings, com 34 pontos por jogo e 11,4 assistências, grande temporada, ficou em terceiro na votação para MVP, e vocês caíram no conto do Russell Westbrook, 924 de 1771, 52% votaram nele. No Tiny Archibald, apenas 294 votos, 17%. Saldo final, 10 perguntas feitas por mim, vocês acertaram 4, e das 6 que vocês erraram, em 4 delas, a resposta correta foi a menos votada. Vou dar uma nota 4 para vocês. Mas eu concordo que algumas das perguntas eram bem difíceis, eu quis complicar. E é no erro que a gente aprende, né? Pelo menos é o que me diz o Duolingo quando eu erro 3 lições seguidas de italiano. Valeu, gente. Obrigado por quem participou, por quem votou. Recordes de views em todos os stories desses que eu fiz as perguntas. Quem não me segue lá, então, no Instagram é Boom Shakalaka. E eu devo fazer isso novamente logo mais.
Muito obrigado a todo mundo que participou, que assistiu. Até o próximo vídeo.